Ô Zé, dá ideia, meu filho. Então, ô Zé, eu tô vendo esses bagulho de Lázaro aí, o assassino aí, que ninguém tá conseguindo pegar e pá, tá todo mundo com medo desse cara aí. Mano, na moral, vocês tão com medo disso daí? Ah, vocês tá me tirando na atiração, senhor. Tem como não, tem condição não. Tá com medo, mano? Nem parece que é cria da quebrada das quebradas, mano. Que isso, mano? Ah, que nada, Lázaro. Eu tô, não tem medo nenhum, moro sozinho, ó. Tô de boa. Tô Mac, meu filho. Dá nada pra mim. Que porra é essa, mano? Lázaro! O Ministério da Saúde adverte, o humor não é pra ser levado a sério, entendeu?